vídeo ao canal Garra de Camará. Pessoal, se você é novo aqui, tá, se inscreve no canal, deixa o like, tá? Ativa o sininho de notificações. Aqui tratamos de vários assuntos, tá, relacionados à botânica, a espécies nativas, internacionais, estrangeiras e nacionais, tá? E hoje, pessoal, vou atualizar vocês aqui, tá, sobre a nossa estufa, tá, pessoal? A gente resolveu estender ela um pouquinho mais pra cá, fazer esse espaço aqui, né? Pra fazer tipo um berçário aqui, pessoal, das espécies, né? Você já vem acompanhando aí. A gente tá quase terminando já. Falta cobrir aqui e ajeitar o piso, né? Pra começar a fazer a estrutura de dentro da estufa interna, né? A estrutura todinha pra fazer dela. A gente vai... mandar o menino que tá fazendo aqui colocar o telhado. E o material já tá aí já. E fazer todo o sistema de irrigação aqui da estufa, pessoal, para ser tudo automático, tá? Não precisa ninguém, não precisa ter trabalho manual, vai ser tudo automático, né? E a minha preocupação, pessoal, é só uma, que tem que tirar essa minha orquídea daqui, pessoal. Essa é a minha orquídea Renatera Escarlate. Tem vídeo dela aí no canal, vou deixar o link para vocês no esquerdo. E ela começou, pessoal, a se reproduzir aqui, tá? Novamente, começou a se reproduzir. E vou ter um trabalho aqui para tirar ela daqui sem danificar ela, pessoal. Porque como vocês estão vendo, ela tá toda enramada aqui, tá? Então vou ter um trabalhozinho para tirar ela daí, né? Como ela tá muito entrelaçada aqui, aí eu vou deixar só um vídeo específico para mostrar a vocês eu tirando ela daqui, tá? E também outro vídeo depois fazendo, replicando ela aqui, fazendo mudas, né? Porque já nasceu dois bebezinhos aqui e eu vou ter que tirar. Então, pessoal, ela já tava bem saudável, né? Como você pode ver aqui, ó, com as raízes aéreas dela, tava bem verdinha. Quer dizer que o ambiente aqui tá propício pra ela. Tava tão propício que ela começou a se reproduzir. E faz tempo que eu tô esperando se reproduzir, começou agora. Mesmo na hora que a alvenaria aqui da estufa tá passando, mesmo no troco dela, quando eu coloquei ela, né? Então eu vou ter que retirar ela daqui e botar ela no cachepó, pessoal. Tá? Depois eu vou fazer a cobertura lá em cima e vou levar ela pra lá. Mas por enquanto eu vou ter que tirar ela daqui. Vou deixar pra outro vídeo, não esse. Mas a bicha tá bem bonita, né? Dá até pena tirar ela daí. Então é isso aí, pessoal. Espero que tenha gostado do vídeo, tá? Isso aqui é mais uma obra que a gente tá concluindo, tá? E tudo aí tá na série que eu deixei pra vocês aí, tá? Pessoal, Deus abençoe vocês. Se inscreve no canal se é novo, deixa o like. Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo.